Bom dia, salve, salve, estamos chegando! Terço, Brasilzão! Terça-feira com a bola rolando! Hoje tem seleção brasileira, hoje tem Brasil e Espanha! O amistoso de combate ao racismo! Vamos falar sobre isso, daqui a pouco tem a Tati Mantovani ao vivo, direto de Madrid! Capitão da seleção brasileira vai ser o Vini Júnior, que ontem deu uma entrevista histórica. Claro que a gente vai falar sobre ela. Gabigol suspenso por dois anos. Mais ou menos, né? Porque vai dar pouco mais de um ano, se é que vai cumprir. Mas é um assunto dos mais quentes, a gente estava falando aqui. A Monique Danelo daqui a pouco vem para falar mais do tema. Temos também muitas outras informações. Tem o Botafogo em busca de um técnico. que vão acabar as entrevistas hoje, hein? Você mandou o seu currículo? Vamos falar também do Internacional que foi eliminado no gauchão com o pênalti de cavadinha. Xiii! Rapaz, deu um peteleco na bola o Robert e Renan. E vamos falar também dos outros temas palpitantes do dia no Brasil e no mundo. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Ele quer que você se encontre nesse e em outros planetas. Terça-feira, 26 de março. Última terça-feira desse mês. Pelo menos aqui em São Paulo, né? Tô falando de São Paulo. Muito bom dia, muito bom dia. Sejam todos bem-vindos. Obrigado, Banda. Obrigado, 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 Banda. Sejam todos bem-vindos. Muito obrigado a você que está aqui no YouTube. Muito obrigado. Muito obrigado. Deixa o seu like. Tem caixa para mais like aqui, hein? Tem caixa para like. Já tem muita gente aqui na live. Tem caixa pra like Já pode deixar aí o seu like Por gentileza Muito obrigado Galera que já tá desde cedo Fazendo sugestões De pauta Fala de tal coisa Não fala de tal coisa Pode falar de tal coisa Ah, quando fala de tal coisa é legal Tem... Nós vamos abrir um concurso para pauteiro no programa Enquanto isso Quem decide é a gente ah, Muito obrigado galera Que está na roxinha Muito obrigado Muito obrigado Muito obrigado Galera que está na Twitch muito obrigado a quem está também no Facebook. Muito obrigado a quem está no TikTok. Muito obrigado a quem está no OnlyFans também, prestigiando. Para quem não sabe, é... já tem o canal lá do Fred Caldeira. Já tem o canal lá. O meu tá pra estrear ainda. Já tem o canal do João Vereza. O Tudo Ligeiro deu uma paradinha com o canal dele no OnlyFans, porque agora ele é um pai de família. Então agora ele teve que parar. Olha aqui, ó. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando essa terça-feira que tem bola rolando. Daqui a pouco a gente vai falar com a Tati Mantovani ao vivo, direto de Madrid. Ela vai falar com a gente sobre esse amistoso entre Espanha e Brasil. Vamos falar também daqui a pouquinho com a Monique Danello. Saudade da Monique Danello. Daqui a pouquinho ela vem para falar desse episódio envolvendo o Gabigol. Eu avisei aqui: ninguém tá falando desse assunto. Ninguém tá falando desse tema. Tá todo mundo aí, sabe, numa boa, o Flamengo confiante que ele vai ser absolvido. Dá uma olhadinha nesse assunto aí. Enfim. E vamos falar também sobre outros temas palpitantes nessa terça-feira. Mas pro meu comentário inicial, não tem como não falar da impactante entrevista ontem do Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior ontem foi o escolhido pela CBF para dar entrevista coletiva à imprensa brasileira, à imprensa internacional, no pré-Espanha e Brasil. E o Vinícius Júnior, cara, tem tanto assunto para falar sobre essa entrevista. A gente poderia falar sobre o racismo, não só na Espanha, mas também no Brasil. A gente poderia falar. Sobre como o futebol se esconde de temas importantes, de temas relevantes, de como muitos de vocês aqui que estão acompanhando a live, que acompanham aqui diariamente a live, e que imediatamente quando eu começo um tema que seja um pouquinho diferente do campo bola, adoram escrever aqui. Mandar mensagens falando, fala de futebol, fala de futebol, mas também adoram falar que não é só futebol em vários momentos. A gente poderia ir por vários caminhos, poderíamos ficar aqui uma hora, duas horas, a manhã inteira, falando da entrevista do Vini Júnior. Mas eu queria focar em um ponto que eu acho muito importante, cara muito importante. O Vinícius Júnior ontem foi jogado aos leões, entre aspas, porque ali tinha muito mais gente naquela sala apoiando o Vini do que contra a luta do Vini, mas ele foi jogado aos leões, entre aspas, sozinho. E isso é muito impactante, cara. Quanto mais a gente analisa essa situação do Vini, essa briga que o Vini tá chamando para si, cada vez a gente percebe que o Vini tá quase sozinho nessa história. Cada vez que ele vem falar, que a gente vê o posicionamento ou o não posicionamento de algumas pessoas, a gente percebe o quanto ele está quase sozinho nessa batalha. Gente, o amistoso entre Espanha e Brasil daqui a pouquinho, ele foi marcado, tendo como desculpa, entre aspas, os episódios que o Vini sofreu na Espanha tempos atrás. Vamos fazer um amistoso aqui, Espanha e Brasil, vamos fazer um amistoso com um mote, uma só pele. Vamos, segundo a própria CBF disse, e eu vou até pegar a frase certinha. Vamos fazer uma campanha de impacto global de combate ao racismo. Jogando o Vini Júnior sozinho lá para dar entrevista? Esse é um amistoso que tem como objetivo mostrar ao mundo que estamos combatendo o racismo? Onde é que estavam os outros jogadores? Será que não era ontem o momento de todos os jogadores estarem ali? Especialmente os jogadores negros que sofrem com isso sempre? E há anos? Será que eles tiveram essa liberdade de de repente ir até lá? Será que eles quiseram? Onde estavam os jogadores espanhóis? Onde estava a Federação Espanhola? Onde estava a CBF? Me admirou bastante, cara. Uma equipe de comunicação tão experiente como tem a CBF, com o Rodrigo Paiva, ter soltado o Vinícius Júnior sozinho lá, cara. Não que precisasse de ajuda o Vinícius Júnior, porque o Vinícius Júnior ele abriu o coração dele. E deu uma entrevista, sabe? Muito serena, muito madura. Mas e a imagem que o futebol poderia deixar ontem? Que os jogadores que lá estão, que lá foram convocados, que lá estão representando a seleção brasileira, os da seleção espanhola. Por que, cara, o Vinícius Júnior sozinho? O amistoso contra o racismo, ele vai ser o quê? Ele vai ter bandeirinhas com frases feitas? Uma só pele? Não ao racismo? Vai ter o quê? As equipes vão entrar em campo com camisetas com frases impactantes? Ontem eu vi uma foto. Que aparentemente é uma foto que foi divulgada aí para fazer uma propaganda do jogo. tava lá o Vinícius, o Rodrigo, o Lamine e o Nico Williams. Uma foto claramente improvisada no meio do campo. Um segurando a camisa do Brasil, o outro segurando a camisa da Espanha. Sem nenhuma mensagem, sem nada. Sem nada. Onde é que estão as referências do, novo, do nosso futebol? Está aí a foto. Ó. Essa aí é a foto de divulgação do, do amistoso que quer gerar. Deixa eu pegar de novo a frase. Uma campanha de impacto global de combate ao racismo. Essa aí ó, é a divulgação. Onde estão as referências do nosso futebol, da seleção? Eu até, cara, fiquei feliz de ver a declaração do Danilo na semana passada, sabe? Falando de uma maneira muito serena. Gostei muito do Danilo, mas ontem eles poderiam ter abraçado o Vini. Poderiam estar todos ali juntos com o Vini. Poderiam estar também os jogadores da seleção espanhola. O Carvajal deu uma entrevista lá. Não, ah, a sociedade espanhola não é racista e tal. Pois o Vinícius Júnior ontem, Carvajal falou para o mundo inteiro que ele já pensou várias vezes em ir embora do campeonato espanhol. Mais do que isso, ele falou que cada vez ele tem menos vontade de jogar. Chorou algumas vezes. E se você, cara, não se emocionou e não parou para pensar pelo menos um pouquinho ao ver a entrevista do Vinícius Júnior, desculpa, cara, você eu não vou falar o que eu penso de você para não para não gerar mais problemas. Se você continua achando que, ah, ignora, deixa quieto. Uma hora eles cansam. Se coloque no lugar do agredido. Você está tomando soco na cara, está tomando soco na cara, está tomando soco na cara. Mas a resposta de alguns para essa agressão? Ah, continua apanhando. Uma hora o cara que tá batendo vai cansar. Onde estão as referências do nosso futebol que poderiam estar juntos nessa? E eu sei que nessas horas todo mundo fala: "Ah, o Neymar, o Neymar". Que é a nossa principal referência? Gente, esquece isso, esquece. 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 Neymar escolheu ajudar outro tipo de pessoa. Inclusive ele recomendou ao Vinícius Júnior. Ele mesmo deu uma entrevista no Esporte Espetacular falando que era para levar de uma forma mais leve, com uma leveza maior. Esse tipo de ofensa. Esquece, vem, esquece. Essa galera aí que tava aí nessa geração passada de seleção brasileira, tirando raras e raras e raras exceções, esquece. Vini, você tá quase sozinho nessa, cara. Mas eu tô muito feliz de você ser o capitão da seleção hoje, de você ser um dos novos líderes dessa seleção. É um líder jovem, mas maduro e que vai ser muito importante, inclusive para os mais novos que estão chegando. Ontem você falou do Hendrick, de como está sendo a chegada do Hendrick na seleção brasileira, e que bom que você está sendo o exemplo para o Hendrick e para outros. Porque os exemplos recentes de chegar na seleção brasileira, essa seleção aí recente, foi uma seleção, tirando raríssimas exceções. Completamente alheia ao que está rolando no mundo. Completamente alheia. Nem aí. Nem aí. Com temas importantes, pertinentes e que são sim ligados ao futebol. Porque o futebol é algo importantíssimo na nossa sociedade. O futebol vive batendo no peito, que é um esporte que todo mundo pode praticar, que é jogado nos quatro cantos do mundo. Mas que na hora que é para entrar num embate um pouquinho diferente, não, não. Não é bem assim. Ontem o Rodrigo Paiva, no meio da entrevista, falou que a CBF tem sido referência no combate ao racismo. Eu tenho dificuldades de encontrar essa referência. Tenho dificuldades. Tenho dificuldades de encontrar gente que poderia ajudar muito e que está quieta nesse momento. A entrevista do Vini ontem, tenho certeza, sensibilizou muita gente. Fez com que muita gente parasse para pensar. Já imaginou se tantos outros jogadores que são vistos como os ídolos de uma geração. Já pensou se todos eles falassem também? Já pensou? Vini, eu sei que dessa galera aí não dá para esperar muito apoio. Mas eu vou fazer a minha parte, cara. Vou continuar aqui brigando, inclusive com a galera que Vive falando, para de falar nisso, para de futebol, para de falar nisso. Nossa, assunto chato, assunto chato. Pois vou continuar falando. Eu sou ó, um grãozinho de areia nessa história, mas eu tô junto com você, cara. Eu tenho orgulho de narrar jogos seus, de ver uma entrevista dessa, apesar de você estar, tá, sabe, sozinho, largado, mas com uma postura de gente grande. Parabéns, cara. Eu, ó, eu te aplaudo. Parabéns. Você é um baita de um ser humano e eu tô nessa com você. Nove horas e dezessete minutos. Temos um ótimo programa pela frente, tá? Inclusive para você, que adora ficar falando Ai, para de novo, Vini Ai, de novo, Daniel Alves, Ai, de novo, Robinho De novo De novo ah. Vou falar Enquanto eu tiver força, eu vou falar Já temos a Tati Mandovani daqui instantes Ao vivo, direto de Madrid Pra gente falar um pouco, claro, do Vini Mas também do jogo Ô, João Vereza Bom dia, meu amigo Como é que estão as coisas, Joãozinho? Tá tudo bem com você? Bom dia, André. Bom dia pra todo mundo que tá acompanhando aí a live. Tudo certo, André. Tudo beleza. Vamos aí para mais uma live do André Renning. Aqui no YouTube, TikTok, Facebook, em todas as redes. Até no OnlyFans, né? O pessoal adorou o que você falou. É, você. Você já tá dando dinheiro o seu canal no OnlyFans? Ou... Não, ainda não. É porque eu não postei nada ainda. Entendeu? Ou você está usando algum apelido, algum nome diferente? Aí você vai ter que assinar para saber, né? Cara, tô vendo que a. Você tá na redação hoje, né? Todos os dias, na verdade. Mas é, cá você... estamos. Você não tem a mamata que tinha o nosso Túlio Ligeiro de de vez em quando fazer de casa. Eu né? até tenho, mas como eu tenho o privilégio de morar perto aqui, eu prefiro vir aqui e, se caso a internet caia, a culpa não é minha, é da empresa, entendeu? E eu tô vendo que, inclusive, cara, a empresa tá cheia, né? A galera chega tá, cedo. Pessoal né? aqui, madruga, seis horas da manhã tá todo mundo já. Eu chego aqui e já tem uns dez. Entendeu? Ai, vamos passar rapidinho, rapidinho com as manchetes, ô João, Vambora. que a Tati, Tati Mantovani já tá ao vivo conosco. Vamos lá. Vamos lá, André. Seleção brasileira é em Cara Espanha hoje no Bernabéu. Tati já está aqui com a gente para falar sobre isso. Gabigol suspenso. O pessoal do chat lembrou aqui muito bem que só você falava sobre isso. Daqui a pouco o Monique Danello está aqui para falar com a gente sobre. O, ontem já era né, esperado, mas aqui dentro da live a gente não conseguiu mostrar, mas o Daniel Alves foi libertado da prisão em Barcelona, a gente já vai comentar um pouquinho sobre isso, ontem o Internacional foi eliminado do, do Campeonato Gaúcho, acho que a Tati ficou é, muito né, tranquila com isso e tal, mas pelo Juventude, enfim, como a gente vai falar da cavadinha do Robert Renan, lembrou até um tal de Alexandre Pato por aí, que os corinthianos gostam tanto, e enfim, elas ao vivo com a gente, muito mais giro de notícias. Vamos que vamos, André. Deu gatilho ontem, tá? Ixi. De, deu gatilho ontem a cobrança de pênalti do Robert e Renan. 9 horas e 20 minutos. Cara, hoje o programa ele poderia ir até às 11 e meio-dia, mas não dá ideia não, André. Fica quieto, fica quieto. Senhoras e senhores, respeitável público, ela está entre nós, ela está na expectativa porque hoje tem Caxias, tem Grêmio e Caxias, mas o Grêmio já ganhou a primeira, já tá tudo certo, é, você viu a cobrança de pênalti do Robert Renan ontem no Inter e Juventude ou, ou Tati Mantovani? Boa tarde para você, Tatinha! Bom dia, André, bom dia para todo mundo aí no, no Brasil, é, não, não assisti, não tinha nada a ver com isso, né? É... Mas recebi muitas mensagens durante a noite, madrugada. É... E ca... André, cada um com os seus problemas. O meu problema é hoje, a uma hora da manhã, aqui na Espanha. Vamos ver se depois do jogo da seleção eu consigo, pelo menos, pegar o segundo tempo, vai do jogo. Foi 2 a 1 um na ida, tá tudo certo. É... Ah, tudo certo. Esse é se o teu time é aquele time que ganha. O meu, às vezes, não. Então. para quem não viu, cara. Ainda o lance do pênalti do Robert Renan. É... Ele tenta dar uma cavadinha. Ele tinha entrado faltando acho que 20 segundos para acabar o jogo. Pelo menos foi isso que eu li. Eu também não tava vendo o jogo, mas eu vi o pênalti. E aí, cara, Tati, ele bate, mas tão fraco, tão fraco. A cavadinha, ela vem tão fraca que o goleiro... Assim, eu vou exagerar só um pouquinho, tá? Só um pouquinho. Ele quase foi na trave e voltou para pegar a bola no meio. Gente! Foi, foi um negócio bizarro. O Robert Renan, evidentemente, chorou, desabou. Mas eu falo sobre isso depois. Enfim, o é, cara tá chegando no clube, velho. Chegando no clube e tal. Dá uma porrada na bola, velho. Faz o gol. Depois você vem com com cobranças mais arriscadas. Ô, Tati, vamos falar do, do jogo daqui a pouquinho. Eu queria começar com o fora de campo pra gente chegar no campo. É, esse jogo foi vendido, ou pelo menos desde que ele foi marcado, é, se fala que é um jogo de combate ao racismo, é um jogo para ajudar ah, nessa briga contra o racismo, papapá, papapí. Cara, o que eu vi até agora foi o Vini sozinho dando entrevista, uma entrevista, inclusive, que eu vi que você, inclusive, que estava lá se emocionou e todo mundo que estava vendo se emocionou. É, o Carvajal respondendo de um outro lado lá na Espanha de uma maneira, sabe? Não, não é. A Espanha não é racista, são atos isolados e tal, mas não vi assim um, sabe? Algo que Brasil e Espanha poderiam ter feito é, para poder ajudar. A conscientização, ao debate, a mostrar para as pessoas, né? Ontem o Vini, eu tenho certeza que ele sensibilizou muita gente que, de repente, não tinha parado para pensar ainda. E, sabe, poderia ter sido feito mais. É, é, essa sensação que eu tenho daqui. Hoje, por exemplo, estava vendo a imprensa da Espanha, a entrevista do Vinícius ela tem lá um destaquezinho no Marca, no AIS, mas é um destaque assim, mais ou menos. Num... Eu não sei, não sei, Tati, se aqui eu estou muito longe e não estou percebendo. E você aí pode dizer para uhum. gente? Não, André. Estão fazendo, tá sendo um negócio. Racismo aqui. Conta para a gente um pouquinho esse, esse fora do jogo para a gente poder chegar no campo, Tati. É, primeiro eu, eu tenho a mesma sensação que tu, tá, André. Eu acho que é, a questão do, do, do jogo ser um jogo para combater o racismo a partir da conscientização. É, de se falar sobre em torno da partida eu acho que é, esse lugar está sendo só do Vinícius né é, a gente não viu o governo espanhol governo brasileiro é, de uma forma mais ativa constante e realmente colocando o tema em debate e fazendo as cobranças necessárias por parte da Federação espanhola por parte da CBF Então é, a sensação que eu tenho é, ela é bastante parecida com a tua de que, é o Vinícius pegando uma bandeira sozinho e indo é, colocar a cara para falar sobre o que ele sofre, né? E aí eu acho que a gente pode pegar a entrevista coletiva do Vini ontem, é, cada um com o seu binóculos, né? É, eu trago o meu aqui porque é o que eu posso trazer enquanto uma mulher branca que acompanha o dia a dia de um menino de 18 anos que chegou no maior clube do mundo em um país onde o racismo não estava nem em debate. É, é a partir desse lugar de fala que eu falo, André. Eu gosto de deixar isso muito claro, porque a gente é, não está no lugar de fala do Vinícius, a gente está no lugar de fala da gente. A partir do meu lugar de fala, o que eu digo é: a gente viu um Vinícius muito sensibilizado, muito emocionado. É, de coração aberto, falando sobre o que ele sente, não só o que ele sofre, mas o que ele sente a partir do que ele sofre, é, e eu acho é, que sim, é, que do ponto de vista dos espanhóis, sensibilizou uma boa parte, vai fazer muitas pessoas tentarem colocar a mão na consciência para ver o que elas estão fazendo, mas também gera muita crítica, André. É, por parte de pessoas que enxergam a situação com um outro binóculo, né? Então, é, eu escutei muito... Eu, eu acho que se a gente se é, restringir aos veículos de comunicação impressos, a gente talvez não esteja tendo o todo do que se está falando a partir desse jogo. Porque eu acho que o, o veículo de comunicação impresso é uma parte, né? Aqui na Espanha, as rádios têm muita força. São os veículos com mais força na informação esportiva. E ontem, é, nos três principais programas esportivos é, de rádio, que o prime time é à meia-noite aqui na Espanha, nos três, fomos três jornalistas brasileiros que trouxemos um pouco da visão que talvez o espanhol ainda não tenha sobre o tema. Eu participei do programa Partidaço da Copa o Marcelo Beckler, do Largueiro, e o nosso colega Gustavo Hoffman, da ESPN, do programa da Onda Cero. Então, é, isso nunca tinha acontecido, tá, André? De, no abertura dos principais programas esportivos de rádio, que são muito fortes aqui na Espanha, eles terem a visão deles, os binóculos deles, sobre o que está acontecendo, e a gente trazendo a nossa visão, que, repito, é de um lugar de fala diferente do Vinícius, não é o lugar de fala do Mini. Mas eu acho que acrescenta. É, eu vejo que aqui está se falando mais, estamos avançando na questão do debate, que é muito importante para construir a consciência das gerações futuras. Porém, em questão de punição, não existe de nenhuma forma. E eu acho que aí é que está o problema, porque a gente está vendo que o debate está avançando, as pessoas estão se sensibilizando. A coletiva do Vinícius, dependendo do binóculo que você queira identificar, é, ela sensibilizou pessoas, vai conscientizar pessoas, é, colocou para colocar o que ele está sentindo, que aí tem gente que está vendo de uma forma e gente que está vendo da outra. O debate acontece, mentes pode ser que mudem, que evoluam, mas na questão que é o que o Vinícius pede da punição efetiva, ela continua não acontecendo, André. E aí é um problema de racismo estrutural desse país. Por quê? As leis existem, não da forma que a gente gostaria de punir, da forma severa com que deveria, mas a justiça não avança. Os casos todos de denúncia do Vinícius ou foram arquivados ou não andaram. E eu, e eu acho assim é, isso interessante e lamentável, porque ontem, inclusive, o Vinícius falou: olha, eu não posso nem falar muito porque eu já tive várias reuniões com a Federação Espanhola é, e eles tentam mas as leis aqui é, aqui não é um crime o gente nós temos as leis esportivas nós temos as leis esportivas nós temos aí ó aqui no Brasil existe o Regulamento Geral das Competições e tem lá punições que não são crimes comuns crimes que você vai para cadeia mas que geram punições esportivas então assim Falta boa vontade, tá? Falta boa vontade. Agora, eu, eu adoraria, Tati, para gente poder falar um pouquinho do campo também. Senão você vai se emocionar mais aí ainda e eu também. É, eu, eu acho o seguinte, cara, hoje, na hora que a bola rolar, por que não jogadores. Que não estejam em campo, ou que, as, ou que estejam em campo, mas que as suas equipes possam fazer isso, por que não todos postarem ao mesmo tempo uma mensagem? Por que não vídeos de quem não está em campo, sabe? É, falando, olha aqui, ó, eu estou acompanhando o Brasil e a Espanha aqui, eu também tô nessa briga, eu também, sabe? Por que, por que não? Porque assim, tem tanta gente, cara, se você colocar o um número de seguidores aí. É, de vários jogadores que poderiam estar tá fazendo parte disso, várias pessoas que também não são do futebol, mas são de outros esportes que são não são do esporte, mas que estão interessados no tema. Por que não, né, cara? Por que não aproveitar esse momento que está sendo desperdiçado? Por enquanto está sendo desperdiçado. Tá, a mídia do Brasil está interessada no jogo, a mídia da Espanha está interessada no jogo e a gente fala porque o Vinícius é, é, é nosso, mas ninguém fala junto, aí fala um pouquinho. Eu sei lá, cara. E me incomoda muito a CBF falar que está sendo referência no mundo e que agora está numa campanha de impacto global de combate ao racismo. Sei lá, cara. O Vini vai ser capitão hoje, né, Tati? Isso. Vinícius Júnior vai ser pela primeira vez capitão da seleção brasileira. É, a CBF entende que ele é o grande protagonista da partida, porque afinal de contas esse amistoso está acontecendo, motivado pelos insultos racistas que o Vinícius recebeu no ano passado de uma forma mais intensa no estádio do Valência. É, então ele vai ser o capitão da partida. E a gente tem uma única certeza no time da seleção brasileira, André: é que o Hendrick não vai ser titular, que foi a única confirmação que o Dorival deu ontem na entrevista coletiva sobre o time titular da seleção que vai entrar em campo. O Dorival disse que tem. Duas coisas na cabeça e que ele vai definir hoje até o meio-dia. É, se ele vai ter o time que deu certo contra a Inglaterra para dar uma continuidade a jogadores, já pensando lá na frente em que tem que preparar um time titular para disputar a Copa América, ou se ele vai aproveitar esse amistoso para fazer testar outros jogadores que não foram testados no jogo contra a Inglaterra. Então é uma decisão que ele vai tomar. Mas, em princípio, tudo indica que quem vai acompanhar o Vinícius e o Rodrigo é, no ataque é o Richarlison. Vai depender da decisão do departamento médico da seleção brasileira se o Richarlison pode jogar ou não. Acredito que, como ele já confirmou que o Hendrick não vai ser titular, se o Richarlison, por algum problema físico ainda médico, não puder ser titular, deve ser o mesmo trio de ataque que a gente viu contra a Inglaterra com Rafinha, Rodrigo e Vinícius. Só destacar dessa imagem do post da TNT que o Pedro não está convocado, né? Está se recuperando de lesão na Seleção Espanhola, que teremos provavelmente, André, 10 ou 11 mudanças no time da Espanha de acordo com o que enfrentou a Colômbia. Porque o time que enfrentou a Colômbia foi o time reserva e hoje é, a Seleção Espanhola deu prioridade ao amistoso contra a Seleção Brasileira para preparar a Eurocopa. Então hoje o Luiz de la Fuente vai colocar em campo o time titular da Seleção Espanhola para enfrentar, enfrentar o Brasil. Essa é a seleção que perde para a Colômbia por 1 a 0, a Espanha, Tati, é, para ser bem sincero, bem direto, ao ponto, é uma eterna freguesa do Brasil, né? Assim, é, se você olhar o retrospecto, inclusive em Copas do Mundo, o Brasil ganhou várias e várias e várias vezes da Espanha. Eu acho que a única derrota do Brasil em Copas foi em 34. Bra Isso. É? Né? Brasil. Isso. O Brasil ganhou aí todas as, todos os últimos confrontos. Inclusive... O Brasil só perdeu dois dos nove confrontos que teve com a Espanha somando competições e amistosos. Pois é. é. Copa das Confederações, tivemos aquela vitória que ajudou, inclusive, bastante a gente tomar o ferro que nós tomamos na Copa do Mundo, porque ali o Brasil se encheu, né? Ah, ganhamos de 3 a 0 da Espanha, que show! detonamos na Copa das Confederações, na Copa do Mundo, fumo. É, e ganhamos também a, na Olimpíada, né? Até na Olimpíada ganhamos recentemente em Tóquio. Então assim, na é, Espanha é uma freguesa histórica do Brasil, mas pro momento, claro, o jogo tem que ser jogado e vamos ficar na expectativa aí. Eu tô curioso, Tati, para saber como é que tá essa passagem do Hendrick aí. É, como é que a imprensa de Madrid tá olhando para o Hendrick, ainda mais que ele vem do gol da Vitória lá em, em Londres, como é que tá uh, o Hendrick aí e o assédio da imprensa de Madrid? Ah, é total, André. Se a gente pode falar em um jogador que é a grande expectativa para esse jogo, apesar da gente ter a primeira vez do Vinícius e o Rodrigo jogando como visitante na casa deles, que é o estádio Santiago Bernabéu, é, digamos que a, a, o que acende novidade no jogo é a presença do Hendrick, né? porque pode ser a primeira vez dele jogando no estádio Santiago Bernabéu, que vai ser a casa dele no ano que vem, e a empresa espanhola está é, estava muito na expectativa de que o Hendrik fosse titular da seleção brasileira, e o Dorival na entrevista coletiva foi é, muito cauteloso nesse sentido, dizendo que o momento do Hendrick vai chegar, que ele vai ter muitos minutos com a seleção, que ele vai dar muitas alegrias ao torcedor do Real Madrid, mas que tem que ir com muita calma, porque estamos falando de um jogador de 17 anos. Mas é impressionante como é, o impacto Hendrick está sendo muito é, falado na prévia desse jogo. E, claro, é, os olhares sobre o que o Hendrick vai fazer no jogo ou como o Hendrick vai reagir a qualquer coisa da partida de hoje, André, com certeza vai ser destaque aqui na imprensa da Espanha, porque está todo mundo de olho nele. Não só a imprensa, né? É... Que venderam é, mais de 60 mil entradas para o jogo. A gente ainda não tem esgotado, ainda há entradas à venda. Mas muitas dessas pessoas que vão ao jogo hoje, além é óbvio, de ver a seleção espanhola, de ver o duelo entre Brasil é, e Espanha, vão para ver como é que é o Hendrick jogando ao vivo, né? É, tem muita essa curiosidade por parte do torcedor espanhol também. Bola vai rolar às 5 e meia da tarde. 8 e meia da noite aí, Tati? É nove e meia da noite aqui, André. É, é bem tarde o jogo para gente aqui. É, mas é porque a partir de domingo troco os horários. A gente vai estar tá com cinco horas de diferença. Por enquanto estamos ainda com quatro. E aí vai aumentar ainda mais a diferença. É, Tati, obrigado pela sua presença. Parabéns ontem pela sua pergunta. Parabéns por manifestar o seu apoio ao Vini, porque eu vi que você falou, olha. É difícil para quem te acompanha no dia a dia te ver passando por isso, mas eu acho que isso é, é importante, cara. A gente tem que falar, a gente tem que expressar o que a gente está sentindo, porque se isso sensibilizar uma pessoa, duas pessoas. É, e eu não, não quero aqui mudar a cabeça de ninguém, vai ser muito difícil mudar a cabeça de um racista. Mas eu acho que se a gente pode fazer o nosso ambiente melhor, e eu sempre faço essa. Essa, essa eu sempre dou como exemplo, Tati, eu não vou resolver o problema do racismo no mundo. Você não vai resolver o problema do racismo no mundo. Mas você pode exigir na sua casa que quem esteja aí ao seu lado não seja racista. Você pode, você vai ensinar o seu filho, a sua filha a não ser racista. Você vai mostrar que não tem diferença entre um branco, um negro, um amarelo, enfim. Você você vai mostrar isso. Eu na minha casa, Exijo que ninguém seja racista. E você pode fazer isso também no seu ambiente. Por que não nós, não, nós lutarmos, não lutarmos pelo ambiente futebol? Para que o ambiente futebol, já que a gente não pode melhorar a sociedade, vamos melhorar o nosso ambiente de futebol? O esporte? A gente tem que fazer a nossa parte, cara. Nós temos que fazer a nossa parte. Então, parabéns, Tati, e bom trabalho para você, viu? Você é maravilhosa. Muito obrigada, André. Eu realmente, ontem, a única coisa que eu queria fazer e a gente não podia, né? Porque era uma entrevista coletiva e a gente estava com distância para o jogador, como é normal, né? Eu só tinha vontade de ir lá abraçar o Vinícius e falar do que, cara, o que, que a gente pode mais fazer para estar tá do teu lado, né? Porque é um garoto de 23 anos, André. É, é realmente assim, um. ele tá carregando um peso muito maior do que ele deveria estar carregando. Mas a gente também. Está aqui para apoiar, para mostrar o nosso, o nosso apoio total e incondicional à causa que ele está defendendo, porque quando o Vinícius fala, ele não fala por ele, ele fala por todos que são iguais a ele e que não tem o lugar de fala que ele tem hoje no mundo. Então, a gente só pode apoiar 100% todas as decisões que ele tomar em relação à, à defesa dessa causa e estar tá do lado dele, André. E eu vou gostar muito de ver o Vini com a faixa de capitão da Seleção Brasileira. Eu não sei se ele vai continuar como capitão da Seleção, é, mas eu acho que para todo jogador que chegar à Seleção, enxergar o Vini como capitão, vai olhar e vai falar, pô, cara, esse cara aqui é, como diriam os jovens aí na, na gíria, esse cara é pica das galáxias, esse cara comprou uma briga, cara. Uma briga dura, difícil, contra a gente, sabe grande e contra a gente que não tá nem aí pro sentimento dos outros, mas esse cara comprou uma esse cara é uma referência. Eu acho que o Brasil tá precisando de uma referência como essa, um bar né? Enfim. Obrigado, Tati, bom trabalho para você, querida. Beijo, André. Beijo, beijo. Grande Tati Mantovani ao vivo conosco direto de Madrid a partir das 5 da tarde. A gente não mostra as imagens do jogo, mas a gente faz o Arquibancada com o Otávio Neto, com o Mauro Betting. Espanha e Brasil a partir de 5 da tarde nas mídias da TNT Sports. 9 horas e 30 minutos. E como vários aqui me recomendaram, e me recomendam sempre, pode falar o que quiser hoje no chat aí, cara. Pra eu mudar de assunto, que não quer saber de outro assunto, só quer saber de futebol. Pode gastar o teclado aí, velho. Tô nem aí. <laughs> Olha aqui, ó. Faltam 20 minutos pras 10 da manhã. Ela tem acordado às 5 e meia da manhã todos os dias. É, com muita alegria, com um sorriso no rosto, porque ela é a mamãe do ano. E está aqui conosco para a gente matar a saudade, Monique Danelo. Bom dia, Momô. Como é que estão as herdeiras? Como é que estão as Danelinhas, hein? Bom dia, Monique. Bom dia, bom dia. Tá tudo bem? Graças a Deus, estão ótimas. Estão lá embaixo acordadas, brincando que esse horário da manhã é a hora que elas gostam de fazer atividade naquele tapetinho, né? E agora já estão começando a querer conversar. Tem uma delas assim que tem grande potencial para estar aqui na live do André Henning, porque ela fala o dia inteiro, ela fica fazendo barulhinhos e querendo conversar o dia inteiro, que é a Alice, né? A mais faladeira, mas estão ótimas, graças a Deus. É, galera, eu falei nove e meia, nove e quarenta. Eu olhei aqui nove e quarenta, então desculpa que eu errei o horário, é porque eu estou emocionado de receber a Monique Danelo. Então, pera um pouquinho, deixa eu entender. A Alice é a que fala mais. Isso. Então a Alice pode ser comentarista da, é. da TPT Esportes, né? Ela, ela é que... vai, vai sofrer, porque aí os nossos coordenadores vão falar lá no ouvido dela curtinho e ela não sabe fazer o curtinho, porque ela fica, desde a hora que ela acorda até a hora que ela vai dormir, falando o tempo inteiro. Nossos, os nossos coordenadores estão acostumados, Monique e Daniella. Estão acostumados. Porque a galera acha, fala ah, se ela fala mais, ela vai ser narradora. Não! Quem fala mais são os comentaristas! Que se deixar, ó. Vixi, o, o Bruno Formiga parece que engoliu o microfone e sai falando. Os caras têm que chegar no ponto, ô, oh, oh, para de falar. Mas eles são maravilhosos, todos eles. É, VS, Mauro Betin, Giovana Kio, todos maravilhosos. Ô, oh, ô, oh, Monique, é, cara, eu não vou jogar sardinha pro meu lado, não. Mas vou. Pouca gente falou do julgamento do Gabigol pouca gente alertou para que estava para acontecer e eu tenho falado aqui na Live já tem algum tempo gente estão dando aí como se o gabigol fosse uma absolvição tranquila e tal esse julgamento é um julgamento sério pelo que a gente liu, leu aí o gabigol realmente cometeu várias infrações que estão lá e são puníveis são passíveis de punição, tem várias, ó. Eu peguei aqui algumas, ó. É, algumas não, acho que todas. Ele não foi pra dopagem antes do treino. Ele, depois da atividade que ele foi fazer, ignorou os caras. É, bom, aí tratou a equipe com desrespeito. Acho que não tem punição, mas tratou a equipe com desrespeito. Não seguiu os procedimentos indicados. Pegou o vaso coletor sem avisar ninguém. É, escondeu o pênis para impedir que o oficial observasse a coleta. Gente, eu sei que a quinta série. Ela vai delirar com essa informação, mas você precisa mostrar o pênis na hora da coleta antidoping, porque pode parecer mentira, mas não é. Doping é um negócio muito sério e existem artimanhas, inclusive com pênis artificial, para você jogar no pote uma urina que não seja sua. Então, o controle de antidopagem, ele é muito sério e tem que ser fiscalizado de perto, porque tem gente que burla. Eu não estou falando aqui que o Gabigol burlou, que queria burlar, não estou falando isso. Eu estou falando de controle antidopagem. Então, o cara precisa ver a coleta do material, da urina. E ele escondeu. Aí entregou o vaso aberto, enfim, e eu estou falando, olha, se tudo isso aí foi verdade, aparentemente foi... Ele vai pegar um gancho. E ele pegou dois anos, Monique Danelo. Conta pra gente. É, a informação que veio ontem no fim da tarde, porque foi um julgamento longo, né, André? Começou na semana passada, foi um julgamento com sessão online. É, no primeiro dia, na semana passada, já estava ali se estendendo mais de cinco horas, e aí eles interromperam para continuar. No dia de ontem. E aí, no dia de ontem, o julgamento foi finalizado, uma votação até apertada, cinco votos contra quatro, mas cinco votos a favor da punição. E aí, o Gabriel foi suspenso por dois anos. E aí, é, muita gente ficou confusa com a informação, e realmente é confuso mesmo. Eu, até no primeiro momento, quando eu recebi a informação de ah, ele está suspenso até dia 8 de abril de 2025, eu fiquei sem entender. Mas existe uma brecha. No Código Brasileiro de Antidopagem, que fala é, sobre. A demora para que os fatos sejam julgados e se a pessoa que está sendo acusada não tem relação com isso ou não, não fez nada para que essa demora acontecesse, há uma brecha para que a punição possa começar a contar a partir do dia da coleta. E foi exatamente o que aconteceu, porque esse episódio foi no dia 8 de abril de 2023, foi num sábado no Ninho do Urubu uma coleta surpresa, um antidoping surpresa antes de uma das finais contra o Fluminense pelo Campeonato Carioca. E a denúncia só aconteceu em dezembro. Então tivemos ali praticamente o ano de 2023 inteiro, né? O ano futebolístico falando, e, e a denúncia só aconteceu em dezembro, o julgamento só aconteceu agora. Então, como há essa brecha no código, ele, na teoria, já estaria cumprindo, mesmo estando jogando, e aí a punição seria até abril de 2025. É importante que você esclareça isso, porque realmente é muito estranho, né? Realmente você fala assim: pera um pouquinho. É, o cara comete um crime vai, estamos falando de, esporti de, de legislação esportiva tá? o, que, o, o que o Gabigol fez não é um crime comum não é um crime que leva ele para cadeia e eu até estava usando isso como exemplo agora para falar do racismo né? é, você pode ter punições esportivas no caso dele é uma punição esportiva mas só para servir de exemplo o cara comete um crime aí o julgamento dele é três anos depois como acontece aqui é comum né? você ter o seu julgamento depois de três anos que demora para caramba a justiça é, esse tempo estaria contando não faz o menor sentido né você ser condenado ah, não mas já, já foi foi desde a época que que o crime aconteceu e não do julgamento mas existe uma brecha jurídica para não sendo responsabilidade do gabigol não foi por culpa dele que o julgamento atrasou é, né então Aí tem que se explicar a procuradoria por quê? que demorou tanto tempo para fazer a denúncia. Mas não foi culpa dele. E por isso a só vai contar, conta já a partir de, de... lá de trás, e ele vai cumprir, se é que vai cumprir, um pouquinho mais de um ano. Ele já está. Ele, já ele tá suspenso, né, isso, isso. Ele, não pode, ele não pode nem ir no Flamengo. Isso. Como Aí tem esses dois casos, né? É, já está valendo a punição, né? Tanto que já está contando. Por isso vai até só abril de 2025, mas aí, a partir do momento que o julgamento encerrou, ele já está punido, já está valendo. Então, é, eu tive a possibilidade de acompanhar um caso muito semelhante não semelhante no sentido do artigo, porque o Gabigol é no artigo 122, é, no caso dele, é uma fraude foi ele foi acusado de fraude num exame antidoping. É diferente do caso do paulo Guerreiro, é, lá em 2017, se a minha memória não estiver falhando, mas. É, que o, o Guerreiro né, tinha uma substância, ele foi detectada uma substância, ele testou positivo. É bom a gente deixar claro aqui: o Gabriel testou negativo. O teste foi realizado, apesar de todos esses pontos citados pelo André, que foram os pontos relatados. O teste foi realizado e o Gabriel testou negativo. É totalmente diferente do Paulo Guerreiro, que testou positivo, mas os desdobramentos são parecidos no sentido de. É, o jogador, a partir do momento que está suspenso, ele não pode frequentar nenhuma dependência do clube. Então, foi a mesma coisa lá naquela época e é agora. O Gabriel não pode ir ao Ninho do Urubu, ele não pode ir à Gávea, ele não pode utilizar nenhum equipamento nem frequentar nenhuma dependência do Flamengo. Ele está impedido de trabalhar. Então, é... tanto que o Zico colocou o CFZ à disposição do Gabigol se ele precisar de um local de treinamento, porque ele, nesse período, né até que. É, a situação seja resolvida, ele não pode usar nenhuma instalação do Flamengo. E aí, obviamente, ele está fora das finais do Carioca e, pelo menos, fora da estreia do Flamengo na Libertadores da América, que já é na próxima semana. Agora, tem algumas possibilidades que a defesa do Gabigol vislumbra, para a galera que tá em casa entender quais são as possíveis situações, especialmente os torcedores rubro-negros que devem ter esse interesse. Uma situação é tentar Ir ao CAS, que é o, um tribunal superior, né? a gente está falando de um tribunal da FIFA, a Corte Arbitral do Esporte, é um tribunal da FIFA, na Suíça, onde o Guerreiro também foi com o caso dele naquela época em que ele estava no Flamengo, e aí é ir a este tribunal, entendendo que é um tribunal mais técnico e que ele vai avaliar a situação e entender que o Gabigol não cometeu uma infração, ele não quis fraudar ou. É... O que o Flamengo entende, André, para ficar mais claro para quem está em casa, é que o Gabigol está sendo mais julgado por mau comportamento do que por uma fraude num exame antidoping em si. Então, há uma esperança né, e há um otimismo de que, indo para a Corte Arbitral do Esporte, o Gabriel ele seja absolvido. Só que a questão é que, para se marcar um julgamento no Cais, lá na Suíça, a defesa entende que isso vai levar meses, como aconteceu com o Paulo Guerreiro, inclusive. A, o escritório do Bichara Neto, que foi o mesmo que defendeu o Paulo Guerreiro, é quem está fazendo a defesa do Gabigol. É, e aí a outra via, que também vai ser uma tentativa da defesa, é um efeito suspensivo para que o Gabigol possa continuar atuando e exercendo a profissão dele até que esse julgamento definitivo seja marcado no tribunal lá na Suíça. Aí para um efeito suspensivo eles precisavam aguardar ontem que essa decisão fosse publicada de forma oficial. Não é no diário oficial como a gente está acostumado a falar, é um outro nome, né, de um órgão diante do que essa decisão fosse publicada oficialmente para que eles entrassem com o um pedido do efeito suspensivo. Aí um prazo ali de duas a três semanas é o que a defesa imagina. Se esse efeito suspensivo for concedido, o Gabigol pode voltar ao Flamengo, pode treinar, pode jogar enquanto aguarda esse novo julgamento na Corte Arbitral do Esporte. Então, são essas duas vias que a defesa tem nesse momento para tentar resolver a situação do Gabigol. O Monique, eu vou te fazer uma pergunta que a galera, evidentemente, da quinta série vai. É, porque, assim, é um julgamento, foi um julgamento fechado. Não é que nem um julgamento. Não é igual STJD que a gente pode ir lá na sessão, na salinha, sentar e acompanhar. Não. Você Perfeito. Falar. Foi um julgamento que durou cinco horas na primeira parte, que foi semana passada. E que ontem durou mais tantas horas. Então, é, foi um julgamento longo. A gente não tem acesso ao julgamento. Mas. É, eu queria te perguntar se você tem alguma informação. Porque o que é dito é que ele escondeu o pênis. Para impedir que o oficial observasse a coleta. E entregou o pote aberto. Você tem informação? Se esse exame foi refeito? Se. Ao receber aberto, ele falou: Não, esse aqui não pode, eu preciso ver o seu pênis, porque esse aqui não serve. Você tem essa informação? Então, a informação que eu tenho é que isso, inclusive, foi usado pela defesa, André, de que não foi pedido para que o Gabriel refizesse o exame. É, a defesa usou, uma das linhas utilizadas pela defesa foi essa, de que eles alegaram todas essas coisas, e se isso de fato aconteceu no momento, por que, que não pediram, por que, que não aceitaram e pediram ao Gabriel que refizesse o exame naquele momento? Todos esses fatos relatados podem ter acontecido ou não, a gente não estava lá para é, comprovar. Mas foram relatados pelos oficiais, só que eles aceitaram o exame dessa forma, realizaram o exame, o Gabriel testou o negativo, o ano correu e em dezembro veio a denúncia. Então, essa é uma das linhas utilizadas pela defesa de que se o exame não era válido, se o Gabriel é, não colaborou, se entregou o pote aberto, se escondeu, não escondeu, porque não pediram para ele refazer? E não pediram, aceitaram, realizaram o exame e ele testou. Negativo. Então, essa é uma das linhas de defesa. O que eu sei também é que o Flamengo disponibilizou câmeras de segurança do Ninho do Urubu para que a defesa utilizasse e anexasse no processo. Eu não sei se, no local onde eles fazem o exame, né? Até por uma questão de privacidade, teria câmera para mostrar o que ele fez ou deixou de fazer na hora que estava fazendo o exame. Mas, para outros desdobramentos, né, já que foram muitas coisas citadas nessa lista. É, as câmeras podem ajudar. E aí, é aquilo como eu falei, né? O Flamengo está ajudando, dando todo o suporte ao Gabriel na defesa. Ontem divulgou uma nota oficial. O vice-presidente jurídico do clube, Rodrigo Duncha, acompanhou a o julgamento também, esteve presente também na defesa do Gabigol, e há um otimismo no Flamengo de que, levando para o Cais, eles vão conseguir reverter essa punição por essa linha, né? Que todo mundo acredita que o Gabriel está sendo julgado mais. Por um mau comportamento, do que por uma fraude em si, até pelo histórico do Gabigol, que nunca teve nenhum problema, nenhuma questão relacionada a doping, e foi assim que ele também se colocou na nota oficial, dizendo que está à disposição da justiça, que ele sempre foi um cara correto em relação a isso, nunca teve nenhum problema na carreira dele relacionado com doping, e a gente sabe que o Gabriel é um cara, às vezes, de difícil relação, né, André? E, e se a gente for. Não estou querendo buscar justificativa nenhuma, né? mas aquele momento da final do Carioca era um momento extremamente conturbado no Flamengo, com o Vitor Pereira no comando da equipe, com vários problemas internos é, de gestão. Então, é, não, não duvido que o Gabriel tenha tido um mau comportamento naquele dia, que tenha sido rude, que tenha sido desrespeitoso, que não estivesse com boa vontade. Para fazer as coisas, mas o Flamengo acredita que é isso, que ele está sendo julgado mais por esse mau comportamento do que porque ele teve a intenção de fraudar um exame porque ele teria alguma coisa para esconder naquele momento. Mas isso cabe dentro desse artigo 122. E ele poderia pegar até quatro anos de suspensão. É, o artigo 122 ele é muito claro: é fraude ou tentativa de fraude. E eu perguntei se foi realizado um novo exame porque muita gente tá falando pô o exame deu negativo então dane-se primeiro que o exame que deu negativo veio de um ato suspeito e aí você tem razão a defesa tem a defesa vai usar isso mesmo falar assim mas por que, que não pediram outro então era só ter falado na hora que não ia valer e né mas é, assim poderia falar esse pote aberto aqui eu não vou aceitar refaz aí a gente quer ficar monitorando e que é um pote fechado Perfeito. Só que a urina que foi analisada e que deu negativa e que está todo mundo usando como argumento para inocentar e tal, cara, essa urina ela veio de uma tentativa de fraude. Que é aí que me desculpe, é, porque ela veio de um de uma coleta irregular que ele se recusou a fazer de maneira como determina o protocolo. E, e o Gabigol, ele não é nenhuma criança. O Gabigol já passou por isso em vários momentos. Ontem, inclusive, o Caio Ribeiro trouxe a informação é, no programa da, que ele faz lá com o Roger, né? É, acho que chama Boleragem, não é? Isso. Boleragem. Ele trouxe a informação que ele conversou com a equipe do Gabigol, falando olha, assim, o Gabigol não quis fazer o exame antes do treino, porque ele já tinha começado a musculação, o treino dele, que é individual, que é diferente do treino de campo, que só começou depois, o treino dele já tinha começado. E para você poder fazer um exame de uma maneira é a mesma coisa que você tem que fazer exame você tem jejum não sei quanto tempo você tem que ficar sem é, ir ao banheiro não sei quanto tempo tem, tem exames que você precisa ficar sem praticar sexo durante algum tempo enfim tem vários tipos de exame esse exame antidoping você precisa de duas horas sem fazer exames é, sem fazer atividade física então faria sentido ele não fazer o exame naquele momento e sim esperar duas horas e aí ele esperou duas horas depois do treino. Essa parte, o Caio Ribeiro já defendeu o Gabigol. Se é essa realmente a defesa que o Gabigol vai usar. Mas essa parte ele já defendeu. Agora, esconder o pênis e entregar o pote aberto, aí o Caio Ribeiro não soube explicar. E eu, e eu realmente não sei qual é a desculpa pro, pro Gabigol para ele ter feito dessa forma. Agora, ele não é uma criança, ele é um atleta profissional que sabe que anti-doping. Controle antidopagem é algo muito sério, muito sério. Ele se diz inocente. Ele emitiu uma nota oficial diz, dizendo que acredita que vá que numa instância superior ele vá ele vá conseguir reverter essa decisão. Mas a informação, o fato é que nesse momento o Gabigol está suspenso, mas vai continuar recebendo do Flamengo pelo menos por enquanto, né, Monique? Isso. E aí a gente tem que destacar, André, que caso essa decisão não seja revertida o contrato do Gabriel acaba em dezembro de 2024 com o Flamengo e, por enquanto, a punição vai até abril de 2025. Então, de momento, o Flamengo interrompe ali conversas sobre a renovação de contrato, embora seja de interesse do clube renovar o contrato do Gabriel. Isso até estava ali meio que em um stand by, aguardando a decisão do julgamento, embora o Flamengo tivesse muito otimismo de que o Gabi fosse absolvido. Nesse julgamento, foi todo mundo pego com surpresa e foi uma votação apertada de fato. É, agora, esse assunto renovação fica ali em stand-by. Há uma brecha nos contratos em que os clubes têm a opção de suspender o contrato e parar de pagar o jogador é, por conta de situações de doping, mas o Flamengo entende. E está do lado do Gabigol, como eu disse, que ele está sendo julgado pelo comportamento e não porque ele tentou fraudar alguma coisa. Então, de momento, não há nada que o Flamengo vá fazer no contrato dele. O que o Flamengo vai fazer agora é dar o suporte para ele, para que ele consiga esse efeito suspensivo e depois que consiga é, agendar essa, essa nova audiência na corte arbitral do esporte. E a renovação fica ali na gavetinha. Em stand-by, acho que tudo vai depender do desenrolar dos fatos e de como vai ser a situação a partir de agora. Pra galera que não entende como funciona, nunca foi fazer um exame num laboratório, nunca foi fazer um. Eu vi algumas perguntas assim. Era só fechar o pote. Ele entregou o pote aberto, era só fechar o pote. Gente, não funciona dessa forma porque você pode contaminar o líquido, você pode contaminar a amostra. Você tem que coletar a amostra e fechar. Imediatamente, lacrar imediatamente para que não tenha nenhuma contaminação externa. Que, inclusive, aí, poxa vida, por que, que uma pessoa, não estou falando do Gabigol, por que uma pessoa qualquer, num exame esportivo, é, entregaria esse porte aberto sem estar lacrado? Porque pode ser usado numa argumentação: olha, é, não foi coletado da forma correta. É, a gente não tem garantia. Que foi coletado de uma forma correta, que não teve contaminação externa. Então, cara, os protocolos eles existem por uma razão. E o Gabigol conhecia o protocolo. Então, vamos aguardar aí o que, o que vai ser do, do futuro do Gabigol, porque por enquanto o negócio não tá, não tá muito bonito, não. Ele não pode jogar, nem a partir de. Não pode nem treinar a partir de agora. Monique, é isso. Tem mais alguma coisa, Moniquinha? Não, é isso. Agora mesmo, aguardar. Certamente, isso vai ser um dos principais assuntos na final do Carioca no sábado, né? O Flamengo joga o primeiro jogo contra o Nova Iguaçu, mas vai ser a primeira vez que as pessoas do Flamengo vão estar ali disponíveis para falar depois desse caso. Então, tanto os dirigentes quanto o Tite, jogadores, todo mundo certamente vai ser questionado sobre isso. E não tem muito tempo, né, para para realizar o que tá acontecendo porque é sábado final e terça estreia lá na altitude lá altitude menor mais na altitude contra o Milionários na Libertadores então é tocar o barco né André agora é tocar o barco Monique bom trabalho para você aí você tá trabalhando em jornada tripla né Monique porque você trabalha na TV e você quer dizer acho que quádrupla, né que você tem que cuidar dos seus afazeres na TV das duas Muniquinhas Danelinhas e também do marido. Então não é fácil, né? Qualquer De... dia a gente vai combinar para eu trazer as Danelinhas aqui para elas baterem... serem vistas nacionalmente pela primeira vez. Vamos fazer aqui na live do, do tio. Boa. Por favor, faça isso. A gente quer conhecer as Danelinhas. Beijo, Monique! Beijo. Beijo. Muito obrigado, Monique Danelo. Ah, cara, a única coisa que eu vou torcer assim. Agora o corte já foi, tá, ô João? Presta atenção aí, galera da edição. Já foi o corte, tá? Agora é a hora do bom humor da live do André Henning. A parte séria já foi. Agora é a parte. Espero que com esse tempo livre o Gabigol não lance mais músicas. 10 horas e 2 minutos! Cara, tem tantos outros assuntos aqui. Mas, o João, te falar um negócio para você, como diria um amigo meu, cara. Te falar um negócio para você. Eu tô falando essa história do Gabigol, eu tô falando, e eu tô falando aqui, cara, eu não tô entendendo, porque eu tô vendo os repórteres que cobrem o Flamengo, falando, não, o Flamengo conta com a absorção dele, não, tá tudo certo, vai lá, vai fazer o, né, e, e tá tudo certo. E eu tô aqui, cara, a não sei que eu, sabe, que tem alguma informação de bastidores aí que a gente não esteja sabendo, o negócio não tá bonito para ele não, cara. É tentativa de fraude de antidoping, é um negócio muito sério. Eu não sei se você já viu, João, tem alguns comentários aí, alguns comentários, alguns documentários aí disponíveis? Tem um na nossa concorrência, acho que é na Netflix. Acho que chama Ícaros, é isso? É do, do russo, dos russos, do, isso. É, do atletismo russo, não lembro, acho que é isso, e, É Ícaro, é né? Ícaros é o um nome e, e, gringo, Ícaro. É um documentário que especialmente acho que vai no mundo do ciclismo, né? Acho que sim. Eu não vi, André. Eu não vi, mas eu já li sobre. E aí, cara, você eles mergulham na, na, na Rússia e no, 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 em tudo que a Rússia fez para poder burlar antidopagem e novos exames e tal. É um negócio muito sério, cara. É um negócio muito sério você tentar burlar. Os caras usam, o João. É, umas bisnagas, tipo uma bisnaga de, de pasta de dente, com urina já de outra pessoa, e ali vão fingir: aperta a bisnaga, não aperta o bilau. E aí, aqui, ó. É, tem gente que usa pênis artificial, porque aí o comitê antidopagem passa: não, agora a gente precisa ver. O, aí o cara tem lá uma prótese peniana, sei lá que diabo que é, e o cara. Finge que é o pênis dele. Os caras têm maneiras. Cara, cada dia surge uma nova maneira de você driblar exames antidoping Então é um negócio sério que tem que ser tratado de uma maneira séria, cara. É isso aí. eu acho que esse caso do Gabigol, André, vai, vai trazer isso aí que você tá falando. Essa maneira séria de olhar, mais séria ainda, né? Mas acho que o pessoal tava meio, ah, não vai dar em nada. E isso eu tô falando só o Flamengo, não, né? Todo mundo. Acho que vão claro. olhar com mais cuidado. Claro, é, é, eu sei que é difícil. É, a gente tem, evidentemente, muitos rubro-negros no chat. E eu sei que é difícil você falar sobre alguns temas. É, porque quando envolve o clube de alguém, cara, é, é difícil você. Que nem outro dia eu vim falar do ninho do urubu, o rubro-negro ficou chateado. Quando eu venho falar que o Corinthians deve pra caramba, o corintiano fica chateado. Quando eu venho falar, sabe? O torcedor fica chateado porque ele. ele o torcedor muitas vezes ele tem a seguinte mentalidade: falar mal do meu time, posso eu, você não. Eu posso criticar, eu, você não. Eu sei que é assim que muita gente pensa. Mas eu sempre convido o amigo ou a amiga internauta a fazer o um seguinte exercício. Muda o nome do time do cara, muda o nome do cara. Ah, não, não é o Gabigol. É o Tiquinho Soares do Botafogo. É o Yuri Alberto, do Corinthians. É o Rafael Veiga, do Palmeiras. É o Everton Ribeiro, do Bahia. Tenta fazer esse exercício e trocar o nome e o clube do cara? E analisa a situação. Ô, João, por falar em Botafogo, nosso John Texter está fazendo encontros virtuais com candidatos a treineiros, como diria o nosso Ricardo Martins, que inclusive está na audiência. Uh, esses encontros terminam hoje e ele vai ficar aí aparentemente entre três nomes: Kiki Setien, que falamos ontem, Pedro Martins, que inclusive está empregado, né? Tá no Algarafa. Algarafa. Gosto muito desse clube. Algarafa. E temos um terceiro não sabido, um terceiro não identificado. Ou você tem essa informação, João? infelizmente não tenho, André, não tenho mas realmente é isso aí que está sendo noticiado por quem cobra o Botafogo é, temos três nomes em pauta aparentemente, e o John Textor quer finalizar tudo essa semana, mas de fato como você falou bem também, as entrevistas enfim, todos os processos de, de enfim, de coleta de informação e tudo mais, de conversas terminariam hoje, vamos ver, o jornal O Globo ontem trouxe que o Pedro Martins seria nesse momento o preferido, né é, dessa, desses três aí, desse terceiro não sabemos o nome. Mas vamos ver. Tem que esperar, como eu já falei que algumas vezes, o Texas está levando isso basicamente sozinho. Muita gente dentro do clube, bom, a grande maioria não, não, não com certeza não sabe nada. E ele está levando muito pessoalmente essas conversas. Agora é esperar para ver quem vai ser. Mas acredito, acredito que não deve sair desses três nomes, não. Eu vou ficar aqui na expectativa, cara. Eu tô muito na expectativa, João. Como é que tá o torcedor do Botafogo? Você deve conhecer vários torcedores do Botafogo. É, como é que tá aí no Rio de Janeiro a expectativa do Botafoguense com relação ao nome do treinador? Porque, cara, de novo, mais uma vez, o interino vai indo bem, né? O interino vai indo bem. Tudo bem que não classificou no Campeonato Carioca, mas é, eu acho que é uma situação meio similar com a do Corinthians. No, o torcedor ele tá ele, ele sabe que o, o substituto chegou tarde, né, no caso aí o temporário, ele fala, pô, não foi culpa dele, se ele tivesse desde o início estaria classificado, né uh, como é que tá o, a expectativa do torcedor do Botafogo? Então, André, é, acho que tem dois lados, né, o primeiro é a demora do, do texto enfim, do Botafogo em decidir esse nome, tá mais de um mês já sem treinador o Thiago Nunes parece que foi ontem, mas já faz mais de 30 dias que ele foi demitido ele até já está empregado, pelo que já, eu vi. aí. já. Foi para a Universidade Católica. Pobre Católica. Ah, que mais? <laughs> é, e aí, o, o Fábio Matias poderia. Chegou a, alguma, vamos dizer assim, uma ala dentro da diretoria interna do Botafogo falou para o John Textor, ou tentou chegar no um John Textor, para que o Fábio fosse efetivado, porque realmente o trabalho dele é muito bom. É, só que o caso Lúcio Flávio, ano passado. É, deixou marcas e ainda vai deixar por muito tempo, né? Então, com certeza, o texto já deixou bem claro que não quer esse técnico interino, apesar do Fábio Matias ser o, o interino fixo, né? Que muitos clubes têm aí. E ele já tem muito mais lastro do que o, o, o Lúcio Flávio tinha antes, com títulos em divisão de base e tudo mais. Mas a expectativa é grande, mas eu acho que tem mais uma preocupação pelo tempo grande já sem um treinador. E enfim. É, um mês já é muito, mais de um mês, né? Quase 40 dias é muito tempo. É, o John Textor, ele, além de entrevistar os candidatos e tal, ele foi denunciado no STJD, tá? Lembra aquela história? Você tem que apresentar aqui as provas em, em prazo máximo, não sei quantos dias que foram. Não sei se foram três dias, cinco dias, enfim. É, a promotoria do STJD denunciou o textor perguntando: cadê as provas? E eu sigo aqui. É, convidando o John Textor sempre, a, quando ele quiser, Textor, eu quero conversar com você, bater um papo, quero aprender, quero saber um pouquinho o que, que você pensa pro, pro futebol brasileiro. Você vem de fora e tem ideias que eu imagino sejam interessantíssimas, mas tô muito curioso para saber essas provas. Quero conhecê-las e quero que você me conte e me, e me explique melhor que provas são essas, porque a gente precisa melhorar o futebol e se tem corrupção no futebol a gente precisa. Saber quais são, o Joãozinho. Ó, a gente mostrou ontem a expectativa pela saída do Daniel Alves lá na, na cadeia da, em Barcelona. A gente já viu aí ontem o dia inteiro a imagem dele saindo, fazendo questão de estar tá, né, com, com a cabeça erguida ao, ao lado da, da advogada dele. E, cara, veio uma informação ontem, porque existia uma expectativa, né? Da onde que ele conseguiu o dinheiro. Ele não conseguiu fazer um acordo para receber a grana a tempo lá da, da fazenda espanhola, né? Que deve um dinheiro para ele. Ele tem parte dos, do, do patrimônio dele, do, da, da grana dele bloqueada por conta de uma briga judicial de pensão alimentícia e tal, com a, com a ex-esposa dele. Então, e, e cadê o dinheiro? Da onde veio o dinheiro? Como é que faz? Ele ficou um tempo, né? Depois de. Receber o, o, a possibilidade de pagar um milhão de euros de fiança e sair, ele ficou ali ainda preso porque não tinha grana, porque não estava conseguindo re, é, é, angariar um milhão de euros. E, e o Lavanguardia, que é o, o jornal espanhol, o jornal lá da Catalunha que acompanha esse, esse, esse assunto desde cedo e tem fontes importantes, ele disse o seguinte: ó, o dinheiro estava sendo aguardado da família do Neymar. Eles estavam tranquilos. A defesa do Daniel Alves estava tranquila porque o dinheiro viria da família do Neymar, um milhão de euros, além dos 150 mil lá para amenizar a pena, mas que não pôde vir, segundo a vanguardia, por pressão de patrocinadores ligados ao Neymar. Falar: agora já é demais. Já já tem aí o um nome vinculado à a, a, a pena ser encurtada, né? ser abreviada por conta dos 150 mil euros. Agora esse um milhão de euros para a fiança já é demais. E por pressão dos patrocinadores, a família Neymar resolveu não depositar o dinheiro. E que aí o Daniel Alves saiu, meio que não ele, né? A equipe dele saiu coletando o, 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 o por aí. E, enfim, e o Memphis Depay foi quem topou pagar a fiança. Um jornalista Qatari Eu realmente nunca tinha ouvido falar do, do jornalista catarí Mas ele teria pago a fiança, o Memphis Depay. E, e aí, cara, eu fui buscar... Né, entrevistas é, desses dias aí de, de Memphis Depay. Ele deu uma entrevista, João, não sei se você viu, menos de uma semana atrás, para o Record de Portugal. E ele fala, cara, sobre o assunto. Ele fala que ajudou o Quincy Promes, que é aquele holandês que foi condenado por tráfico de drogas. E ele ajudou. Ele disse que ajudou também o Benjamin Mendy, que teve acho que quatro, cinco, seis acusações de violência contra a mulher, acho que no Manchester City que ele estava. Sim, sim. O Memphis ajudou também e ele fala na entrevista, ele fala olha o Daniel Alves está passando por um problema e eu continuo sendo amigo dele. Então não é tão não é tão loucura assim. Você imaginar que possa ter sido realmente o Memphis de pai? Ele não confirmou, pelo que eu saiba, a informação vem do La Vanguardia. Mas isso que é amizade, hein, Joãozinho? Pô, André, realmente é aquilo, né? Beleza. Somos amigos, mas cadê o limite, né? Cadê a... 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 o senso nesse nesse caso aí? Complicado pro... pro Memphis, que não gosta de ser chamado de De Pai, né? Por conta do pai, mas complicado. Ele não tá nem aí, velho. Falou, ó, não quero nem saber, é meu amigo. Dane-se que tá condenado por estupro é um milhão de é para comprar a liberdade um milhão de euros está aqui pelo menos pelo menos essa é a informação do Lavanguardia e ainda sobre temas relacionados à violência contra a mulher eu acho que a gente precisa é, destacar ontem o Cuca organizou uma palestra no centro de treinamentos do Atlético Paranaense Cuca e Atlético Paranaense lá no CT do Caju com uma antropóloga que foi lá para falar de violência contra a mulher, de outros temas também atuais, temas pertinentes ao mundo do futebol, que por mais que as pessoas falem, não é futebol, fala de futebol, é sim relacionado ao futebol e à nossa sociedade, e o futebol pode contribuir muito no debate. O Cuca tinha prometido que ele iria se dedicar a essa luta, né? De conscientização. E ontem a base do Atlético Paranaense, time feminino do Furacão convidaram o time feminino do Coritiba, do Paraná Clube, do Imperial FC, e todos foram lá para assistir a palestra com a antropóloga para esclarecer, tirar dúvidas, enfim, e falar, falar sobre o tema violência contra a mulher e outros temas. Está é... tá cumprindo a promessa, né? Tá cumprindo, cumprindo a promessa, por exemplo, pelo menos. Eu não, eu não sou um cara que vou aqui tratar o Cuca como santo, não vou não vou tratar o Cuca como santo. O Cuca demorou demais para para ter esse tipo de atitude, mas é, pelo menos a promessa dele ele tá cumprindo. Se outros também fizessem isso, né? E mas assim ainda ainda é duro, viu Cuca? Porque a vítima, né? A vítima não teve a chance de se recuperar, né? Nunca. No caso dele, inclusive, ela já apareceu. E no caso das outras vítimas, nunca terão, né? Nunca terão. Quanto estiverem aqui nesse mundo, vão sofrer com os traumas dos episódios que foram submetidas. Bom, olha aqui, ó. O último assunto que eu tenho aqui, o João, que eu já falei um pouquinho, mas que, cara, eu queria de novo chamar a atenção: é a final do Campeonato Gaúcho. Hoje nós temos a semifinal entre Grêmio e Caxias. O Grêmio já ganhou a primeira por 2x1. E hoje tem a segunda partida. Grêmio e Caxias na Arena do Grêmio. Ontem nós tivemos a definição do primeiro finalista, que foi o Juventude. O Juventude eliminou o Internacional nos pênaltis. E o Robert e Renan. Meu Deus. Você viu a cobrança dele, né? Olha lá. Olha lá. O Eu goleiro, vi, André. O goleiro vai quase no, na trave e dá tempo de voltar. Complicado. Não pode fazer isso. Não pode, cara. Não pode, não pode. Tá chegando no clube, né? Não foi contratado outro dia? Sim, sim, recente, recente. É... Não vou saber precisar quando foi aqui, mas, pô, o cara, ele não foi o. Eu fui ver depois os melhores momentos, né? É, não. Se não me engano, era a sexta cobrança ou sétima da sequência, né? Isso, isso. É, então, assim, ele não tava entre os cinco aí, é, batedores oficiais, digamos assim. Mas, cara, numa situação dessa, em que você pode. Se perder, é porque ele não perdeu e acabou, né? Depois o rapaz do juventude fez e acabou. Mas mesmo assim, cara, é, é muito complicado. Não tem como. Você se expõe demais. É porque isso aí o erro é, é zero, né? Se você acerta, é, é o golaço de pênalti. Se você erra, meu irmão, você vai ser execrado. Pô, velho. É, é um negócio que, assim. É que é duro também você. Se o cara tá confiante, né, ele. Vai lá e bate do jeito que ele acha que ele tem mais chance de fazer o gol. Mas é que quando você desperdiça dessa forma, a imagem fica muito ruim, né? Outra coisa é chegar lá, enfiar o pé, mandar uma bomba e perder. Pô, perdeu. Né? Pegou mal na bola tal. Mas esse o cara tem que ter muita confiança, velho. cara tem que ter muita confiança para bater um pênalti desse jeito. Até hoje o, o torcedor corintiano. Isso aí é gatilho, tá? Pra torcedor do Corintiano. Isso aí é gatilho. Lembra do Pato. O Pato que, inclusive, recentemente deu uma entrevista criticando o Tite por ter falado no livro dele, né? Da bronca que ele deu no vestiário, na frente de todo mundo. Porque ele, e, segundo o pato, ele, ele chegou pro Pato e falou: Olha, o que eu vou falar aqui vai ficar aqui. E distribuiu o bronca em cima dele, na frente de todo mundo. Só que aí ele escreveu no livro. Ele falou que ia ficar aqui, mas. Escreveu no livro, enfim, e é. o, o Pato não gostou muito, não. que mais que temos aí, Joãozinho? Porque já são 10 e 19 André, não temos muito mais coisa, não. Eu queria só é, fazer um destaque aqui: e o André, André e Santos, e Grêmio e tal, foi apresentado no América, do Rio de Janeiro, que tem como presidente hoje, novamente, o Romário. André, que era conhecido como André Balada? O próprio. Não quis ele... trazer essa alcunha aqui, mas o próprio Mas assim, ele durante um tempo ele, Inclusive, tava numa boa Eu não sei se hoje é de boa chamá-lo Chamá-lo de André Balada, mas ele ficou conhecido Como André Balada, André tem um monte, velho Tem André tem um monte é, Mas o André Balada só tem um, né Apesar Perfeito. de vocês Quererem me chamar de André Balada Eu nunca fui Balada, baladeiro Nunca fui André Balada. Eu sou de sentar no boteco, tomar uma, agora balada. Nunca fui, cara. Nunca fui. Não curto. É, então ele, ele se apresentou ao América. Vai jogar sob. O Romário vai ser o presidente dele, né? Perfeito. Perfeitamente. É, Romário voltou aí ao, ao América. Já tinha feito um, um sistema de presidente jogador no finalzinho da carreira dele ali no América, mas agora só presidente, obviamente e tá tentando montar um time aí pro América retom retomar aos tempos de glória, pelo menos para voltar para a primeira divisão do Campeonato Carioca, né? E eu vi uma entrevista, acho que ele tava, acho que ele fez, participou de um link na ESPN, acho, não sei, eu na ESPN ou no Sport TV E ele falou assim, é... perguntaram para ele do Hendrick, né? Foi do Hendrick? Foi do Hendrick. Aí ele falou aí. Hendrick tem que comer muito feijão ainda, muita coisa de feijão para chegar perto de mim. Calma aí, vamos devagar, pô. Romário, né? Mas é um promissor jogador, falou do Vitor Rock e tal. Enfim. Grande Romário, presidente do América. Boa sorte lá para o André Balada, boa sorte pro América também. É... Galera, tô vendo todos vocês aqui no chat. Muito obrigado. Deixa o like, tá? Deixa o like aí. Falar do like antes da gente encerrar o programa. Pra galera deixar o. Eu sou o André Cevada, o Denis tá falando. Tem o André Balada e tem o André Cevada. Tem o André nem... <laughs> André goró <laughs> Ah, galera! Ah, muito obrigado, muito obrigado a todos. Daqui a pouquinho tem o de placa. Lá no canal do de placa tem Vitor Lopes, Bruno Formiga, Ricardo Martins, Giovanna Kill. Às 5 da tarde tem Espanha e Brasil, sem imagens, mas com a emoção do Otávio Neto, com os comentários do Mauro Betting, tudo aí na nossa, na nossa rede, nas nossas Redes digitais da TNT Esporte. E depois do jogo tem prorrogação com o Tainá Espinosa, Bruno Formiga, Vitor Sérgio Rodrigues e também o Douglas. Deixa o like antes de ir embora, quebra essa pra nós. E amanhã estaremos de volta a partir das nove da manhã com mais uma edição da live do André Henning. O Léo tá falando aqui: tem o André Balada e tem o André Bold. Boa, o André Careca. Joãozinho. Bom trabalho para você nessa terça-feira, meu garoto. Tamo junto, André, tamo junto geral aí que acompanha a live. Até amanhã. Valeu, valeu, gente. Valeu, valeu, valeu. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Até amanhã, até amanhã. Valeu.